Vai me desculpar, mas afinal, quem é você, hein? Sou o seu anjo da guarda. Você é anjo ou é anjo? Anjo não tem sexo. Ué, como é que tá cheio de anjinho lá no céu? Nós temos arco, hein? Se escorregar e cair lá embaixo, nós morre. Tá muito longe ainda? Não. Nós devia ter vindo de bicicleta. Não dá nem pra ver quem tá lá embaixo, olha. Puxa, até que enfim, hein? Lá na terra tem gente que quer vir pro céu, se soubesse como é longe.